Se você está comigo aqui nesse vídeo, não saia dele, porque talvez será o vídeo mais fofo sobre suculentas que você verá hoje. E já já vocês vão entender o porquê eu estou falando isso. Para mim é um vídeo muito especial, talvez o início de um novo ciclo na minha vida, uma nova fase. Muito especial para mim. Garanto que vocês vão gostar, porque é uma participação, duas participações muito muito interessantes e muito especiais. Fique aí comigo no vídeo que vocês vão amar. E eu não disse para vocês que o vídeo de hoje seria inesquecível. Aposto que vocês não vão se esquecer desse vídeo mais. Assistiu, lembrou para sempre. E o porquê? Porque nós vamos falar sobre suculentas que se parecem, mas não é. E para Falar sobre esse tema, nada mais justo do que eu trazer duas pessoas que se parecem muito, mas não são a mesma, né? Qual que é o seu nome? Meu nome é Laís. E o seu? Meu nome é Lívia. Sabe o que são essas duas aqui para mim? O que, que vocês são? Filhas. São minhas filhas queridas, minhas gêmeas idênticas de 10 anos de idade, tá? Então, elas vão falar para vocês os nomes o nome das plantinhas. E vamos lá. Suculentas que se parecem, mas não, não é. é Laís. Qual que é o nome dessa suculenta aqui? Topsy Turvy. Lívia, agora é sua vez. Qual que é o nome dessa suculenta aqui? Nick. É a Nick, muito bem. Agora a gente vai falar sobre a diferença entre elas, ó. A Topsy Turve é uma suculenta muito comum. A gente fala que ela tem a folha invertida. É a runione Topsy Turve. Espera aí que temos um, dois figurantes aqui, ó, balançando na mesa. Figurantes? Vocês não vão querer dar vexame aqui agora, né? Deixa eles aí se entendendo, ó. Ai, gente. Ó, então vamos lá. Vamos falar da nossa Topsy Turve que tem as folhas invertidas e a folhinha bem mais gordinha. A topsetor, pessoal, é uma suculenta muito paredeira. ela solta muitos bebês, tá? E eu quis trazer essa daqui também para estar mostrando para vocês como ela solta muitos bebês. Ela tem uma característica de ficar com um caule bem longo, tá? E aqui vai soltando os bebês também e também se multiplica muito fácil por folhas, tá? Se vocês querem ela assim mais compacta, sempre esteja aqui decapitando naquele esquema que eu sempre ensino para vocês deixa secar ali cinco dias depois já pode plantar agora vamos falar sobre a nick gente a nick é maravilhosa ela dá essas carânculas, ó ver se dá para vocês notarem aqui e a diferença dela com a runyon topsetorvi que ela é bem mais gordinha enquanto a nick a niche né tem gente que fala niche a gente fala nick é bem mais fininha. E uma outra característica dela bem interessante é que ela não é de ficar com o caule muito... Ela não alonga o caule. O que, que vai acontecendo aqui? Ela vai formando aglomerados em volta, que fica a coisa mais linda. Também é bem parideira. Essa daqui não está com bebês. Tem uma aqui que eu andei tirando bastante. Agora eu quero mostrar uma aqui para vocês também que já é super popular, mas muito bonita que é a nossa Cubic Frost, bem parecida com a Runione Topsy Turvy, porém ela fica lilás, olha que coloração linda, é muito parideira, muito de fácil cultivo, e eu tenho uma coisinha que vocês vão amar agora, o que eu vou falar para vocês. Estou com ela em promoção este mês de setembro no site, vocês não vão acreditar o precinho que eu vou estar passando para vocês. Espera aí que eu vou mostrar mais delas. Olha só que maravilha. Para quem não tem ainda a Cubic Frush, não vai poder perder essa promoção que a gente está fazendo lá no meu site. www.suculentariadacris.com.br Pessoal, é muitas que a gente tem aqui, tá? Olha aqui a quantidade e sabe qual o preço delas. Olha como estão grandes, ó. Todas elas bem grandonas. Tem bastante lá dentro ainda na produção. Sabe qual o preço, pessoal? 14,90. Ela já está do tamanho da porta do pote 11, passando um pouquinho, tá? Então, não deixe de aproveitar. 14,90 você receber uma suculenta linda, desse jeitinho aqui, já colorida, adaptadinha, tá? Logicamente, se for uma cidade muito longe, ela vai perder um pouquinho de adaptação, mas... Estão assim, ó, todas mais ou menos neste padrão. Aproveitando que eu mostrei a Cubic Frost para vocês, olha aqui, gente, olha quantos bebês. Como eu disse para vocês, é muito parideira. Só que ela também fica com um caulezinho longo, mas olha que suculenta maravilhosa ela, não é difícil cultivo. A minha, eu cultivo ela aqui, ó, no tempo, no sol e na chuva, tá? pessoal, olha que linda, que maravilhosa essa daqui. A Laís vai falar para vocês a identificação. Qual que é a identificação dela, Laís? Melaco. É a melaco. Agora eu vou mostrar uma outra muito parecida que parece muito com ela, mas não é qual que é a identificação, Lívia? Croma. É a croma. Agora nós vamos falar sobre a diferença entre elas. Ó, a croma ela tem uma característica de estar variegatando ao longo do ano. Não tem muita época certinha, não. De repente, ela fica toda variegada, de repente, ela perde essa coloração. E ela também tem as folhas mais opacas, é um marrom mais opaco. Enquanto a melaco, ela é marrom, não não fica com essa variegação e ela tem um brilho nas folhas Vê se dá para vocês notarem que ela brilha ó ela parece que tá iluminadinha tá vendo ela tem um brilho ambas são bem durinhas bem firminhas essa daqui é uma matriz assim que eu tenho há bastante tempo nem sei quanto tempo para ficar com esse aspecto aqui então eu espero que vocês tenham entendido eu peguei uma melaca uma melaca pequenininha para estar mostrando aqui para vocês ó Notem que ela brilha as folhas e a croma não, ela é mais opaca, tá? E essa daqui não fica variegata e essa daqui algumas épocas do ano sim. Pode ver que essa daqui tá começando a ficar e essas daqui, não. Não vou falar para vocês que é uma suculenta de fácil cultivo. Não é, tá? Então assim, uma dica muito interessante que eu dou para vocês, quando vocês adquirirem uma planta dessa, ou desta. Já tire logo uma duas folhinhas para vocês irem reproduzindo. Porque se perder elas, vocês têm bebezinhos, tá? Deixa eu estar mostrando uma novidade aqui para vocês. Vocês estão vendo aqui esses vasos? Gente, isso daqui tá disponível para venda lá no nosso site, tá? É o pote número 12. Eu vou estar tá colocando aqui para vocês verem, ó. Esse é um pote 11. E esse daqui é o pote 12. Notem a diferença entre eles: ó, ele é mais alto e mais larguinho aqui. E o que que acontece? Isso daqui é para organização. Então, vocês colocando um ao lado do outro, assim, ó, notem como fica bem organizado, como vocês economizam o espaço de vocês e também economizam água, porque na hora da rega, tá tudo um pertinho do outro. Então tá lá no nosso site www.suculentariadacris.com.br custa baratinho é bem menos que dois reais cada um e vocês vão ter suculentas super organizadas. Agora eu vou mostrar aqui para vocês várias parecidas uma com a outra, tá? Deixa eu só passar aqui para vocês verem. Olha, olha isso daqui que lindo. Olha. E essa daqui. Agora nós vamos falar a identificação e falar um pouquinho sobre elas. Laís, qual que é a identificação dessa lindona que você está segurando? Titubãs. Titubans. Titubans. Olha que interessante a titubans, ela forma bastante colônias. Se você quer acelerar esse processo de formar colônias para você que gosta, sempre esteja retirando uma folhinha de baixo, colocando ali junto ao substrato para ela ir brotando, tá? Eu quero mostrar para vocês também uma que se parece muito com ela, só que porém rosada. Olha que linda! Vou passar a identificação. Qual que é a identificação, Lívia? A identificação dela é a Lola. É a Lola. Olha que gracinha, a Lola. É, fica meio rosadinha. Não sei se dá para mostrar aqui no vídeo. Se vai aparecer. Deixa eu colocar ela perto da Titubans para mostrando para vocês. Porém a Lola fica com a rosetinha mais fechadinha. É mais difícil de ser encontrada. É mais difícil de ser multiplicada é uma suculenta assim, não muito comum, enquanto a Titubans já está bem comum aqui no Brasil. Deixa eu estar mostrando aqui para vocês. Que linda essa daqui, é uma Albicans. Ela está com essa aparência, pessoal, mas não é fungo, é porque ela está muitíssimo estressada porque ela toma todo o sol do dia, tá? Aqui ela fica bem exposta ao tempo, então assim, o sol pega nela desde a hora que amanhece até a hora que anoitece. E eu vou mostrar também para vocês uma outra bem bonita aqui, que é essa daqui, ó, que é a fantome. Olha aqui, formou um cacho. Eu falo que ficou parecendo um buquê de noiva. E elas são todas bem parecidas uma com a outra. Ela é bem parecida também com a White Gilva. Mas eu não estou tendo nenhuma aqui hoje para estar mostrando para vocês. White Gilva é essa, essa parede aqui, porém mais branquinha. E aqui em cima eu tenho a Albicans Variegata. Vê se dá para vocês perceberem que lindo. A coloração meio rosada. Então essa daqui é a Albicans Variegata. Deixa eu mostrar aqui para vocês também. Como que apareceu? O que eu sei que vocês estão curiosos. Gente, na minha opinião, é uma das suculentas mais charmosas que a gente tem aqui no Brasil. Eu estou falando da Dorete. Olha que linda. Ela é pilosinha, mas ela ama formar aglomeradinhos assim. Parece balinha de goma, de tão bonitinha e estressada. E eu acho ela muito resistente tá como eu disse para vocês enfrenta a chuva enfrenta o sol só pessoal que é sempre como eu digo para vocês o meu substrato é muito drenável então a água não fica parada aqui com aspecto de barro tá a água passa e sai imediatamente tá bom? Então tem muita gente que acha assim, ai, a suculenta eu não gosto de chuva. Gente, algumas espécies com bastante ruínas é bem complicado mesmo. Mas essas aqui não tem segredo, pode tomar chuva sim, tá bom? É, deixa eu ver o que mais eu tenho aqui. Aqui eu tenho uma gisele, uma momoca, mandala citrus, né? Que a gente fala mandala citrus, tem gente que fala momoca, e logo ali atrás uma rubro para vocês duas suculentas parecidíssimas, olha aqui pessoal eu vejo muita gente confundindo elas olha aqui que bonita a Laís vai passar para a gente a identificação qual que é o nome dessa Laís? White mínima, White muito bem, olha aqui eu já vou mostrar para vocês a diferença das duas agora a Lívia vai passar para a gente a identificação dessa daqui qual que é o nome dela, Lívia? Sarah Heime. Sarah Haime, Muito bem, coloca aqui na mesa para mamãe mostrar as diferenças entre elas. Essa, pessoal, é a Sarah Haime Botan. É uma suculenta importada, muito maravilhosa. Olha que coloração perfeita. E essa daqui é a nossa white Minima. Ela gosta muito, assim, de formar colônias, tá? ela é uma suculenta bem resistente essa daqui também forma colônias então eu quero mostrar para vocês assim de pertinho para vocês verem essa daqui tem um tom mais azulado do que a Sara Haim Botan quem quiser comprar essas aqui eu também tenho disponível para venda a Sara Haim tá assim tá porque elas ainda não estão adaptadas lembre-se que para uma planta chegar nesse nível de estresse demora um pouquinho tem que ser bem adaptadinha ao sol tem um vídeo explicando como que faz a adaptação correta ao sol. É só vocês procurarem lá no, nos vídeos. Então, aqui, ó, estão no pote 11, a nossa Sarah Haime. Quando ela estressa, ela vai fechando mais um pouquinho. Também temos para venda a white mínima. Olha que gracinha que estão. Corram lá para o site para estar tá adquirindo a de vocês. Agora eu vou mostrar para vocês aqui duas suculentas bem parecidas também, que muita gente confunde. Deixa eu aproveitar e mostrar aqui para vocês, ó. Para quem tem espaço e quer fazer um canteirinho, olha como que eu fiz de bloco. Eu mesma que fiz. Então, o que, que acontece? A água passa por aqui, ó. Não fica água acumulada. E elas gostam bastante, viu? Peruvian Rosé, Orelha de Elefante, essa híbrida maravilhosa e a Morvan. Uma hora eu vou fazer um vídeo só mostrando as que eu tenho expostas ao tempo para vocês, tá? Aqui são híbridas gigantes, olha que maravilhosas. Aqui algumas que eu tenho no coxo. E agora a Laís, mais alívia, vai mostrar para vocês duas super parecidas. Vem cá, Laís, mostrar essa daqui. Essa daqui é a rubro tiquitum. Rubro tiquitum, Aís. Isso mesmo. Olha que linda. A minha tá bem estressada. Essa daqui, pessoal, quando não cultivada em sol pleno, ela fica bem verdinha. As pessoas acham que existe duas espécies dessa daqui. Rubro tiquitum não é. É porque quando ela tá verdinha, é porque ela necessita de mais sol. Mas nós temos aqui também essa daqui. Qual que é o nome dela, Lívia? Aurora Prateado. O Aurora Prateado. Segura. Ó. Tem gente que fala que ela é a forma variegata dessa daqui, tá? Então o que que acontece? Ela não fica com esse tom vermelho, mas ela fica bem mais pink do que isso daqui, tá? Essa daqui não está muito pink porque essas aqui é as de venda, então elas ficam na estufa e lá tem sombrite. Agora já essa daqui, ela está adaptadíssima ao sol. Deixa eu mostrar uma outra aqui que eu comecei a mostrar para vocês e parei. Olha aqui. Gente, ela é super resistente. Olha que gracinho o Francesco Baldi. Olha a coloração das orelhas de elefante. Então, é isso, gente. Para elas, o sol é vida. Olha aqui. Essa daqui é o Aurora Prateado, ó. Olha como ele fica bem rosa, bem pink. Bem diferente do, do outro rubro comum. Tá? Aqui as Letícia. Olha que linda Angel. Maravilhosa. Essa daqui é a Paitente Beauty. Aqui mais Letícia. Bem resistente também ao tempo. Podem ficar sossegados. Tendo um substrato drenável, pessoal, não tem segredo. tá? Logicamente, vocês não vão plantar uma Laauí aqui. Né, suculentas, uma, uma cante assim. Tem gente que cultiva cante no tempo, mas né, é complicado. Ela pode a qualquer momento não gostar, então, prefiram suculentas mais resistentes ao sol, tá? Pessoal, então é o seguinte: fiz o vídeo. Hoje vamos dizer que é o episódio 1 um das suculentas que se parecem e mais não é. Laís e Lívia vai participar ainda muito aqui com vocês. Vou mostrar muitas outras, tá? Não vou estender muito o vídeo hoje para não ficar longo, mas eu espero que vocês tenham gostado. Deixe lá um abraço para elas, um beijo que elas estão assim ó empolgadíssima para ver os comentários de vocês, tá bom? Forte abraço que Deus abençoe cada um de vocês que ficou. A até agora que com a gente hoje né não é comigo é com a gente aqui no vídeo